E aí galera, aqui quem fala é o William do canal Rei das Máquinas e unbox de hoje galera, bah, eu deixei pra trás, olha só o que eu deixei pra trás pra fazer o unbox de hoje pra vocês, esse aqui vai ficar pra amanhã, tá? Esse kit aqui incrível, né, da nossa Pop Barber, a máquina tá, essas máquinas aqui estão fantásticas, tá galera, deixei, vou deixar pra amanhã e hoje nós vamos fazer a nossa unbox da nossa, essa daqui tá sendo muito pedida, tá? Já mexeram o saco pra fazer o vídeo dessa máquina aqui e eu trouxe pra vocês, vai ter um unbox, não é o review, né, o review daqui a uns 15 dias, vou trabalhar com ela primeiro. Mas nesse unboxing, galera, vai ser teste de RPM para vocês e já vou passar para vocês também a minha primeira impressão da máquina. Lembrando, pessoal, que essa máquina aqui é um oferecimento do nosso parceiro Betão da Zohan e ele tem algumas unidades disponíveis já aqui do Brasil. E para os aleiros de plantão, né, galera que gosta de importar lá da China, vai ficar o link de compra para vocês também na descrição, tá, galera? Lembrando que o Beto tem disponível já aqui em São Paulo com envio bem rápido e para todo o Brasil, tá? Galera, para fortalecer, não esquece de se inscrever no nosso canal, que é muito importante. Deixa o joinha também e comentário de novas máquinas para a gente trazer aqui no nosso canal, que é muito importante, galera. Galera, vai ficar na descrição para vocês também os nossos grupos de Telegram e WhatsApp, tá? Vocês podem entrar lá, conversar com a galera, pedir opinião sobre novas máquinas, tem muita gente ativa lá nos nossos grupos. Então galera, agora sim, vamos para nossa bancada, dar aquela conferidinha, dar aquela espiada, a primeira impressão aqui na nossa Medishow M10+, tá? Esse vídeo tá incrível, então vamos lá para a bancada. Então pessoal, vamos começar a nossa unboxing da nossa Medishow M10, já para começar a caixa dela é incrível, ela tem três cores, tá pessoal? Vou tentar para vocês, deixa eu ver se aparece aqui na caixa, aparece aqui ó, as cores. A minha é nessa versão aqui, galera, preta com prateado, tá? Tem essa vermelha e tem essa branca com preto também. Todas elas eu achei bem bonita, né? Mas eu trouxe essa aqui que eu achei um pouquinho mais legal. É uma caixa bem apresentável, realmente. A Medishow é uma máquina premium, tá, galera? Uma marca bem legal, uma marca que sempre me trouxe produtos assim que eu fiquei de cara espantado com a qualidade do produto. Então podem comprar aí que vocês com certeza vão gostar também, tá? É, lá da China a gente está se falando de máquina premium, tá? Já foi a época que todo mundo falava que máquina da China não presta, porque isso daqui, Pop Barber e a Medishow M5, né, nessas versões aí, são incríveis. Tanto que a nossa JRL é fabricada também lá na China, né? E eu acredito que seja a mesma fábrica que fabrica a Medishow, tá? Porque é a mesma lâmina, mesmo produto e mesmo motores, tá? Não tenho 100% certeza, mas tudo indica que sim. Então vamos começar aqui o nosso unboxing, deixa eu rapidinho mostrar para vocês a parte traseira da caixa, né? Aqui tem bastante informações, realmente uma caixa bem legal, bem premium. Já dá para adiantar que é um motor de 6.5 watts, mesmo motor da JRL, tá pessoal, que passou aqui pelo canal há pouco tempo. Tá falando aqui, como eu falo chinês, eu já sei, né? Brincadeira, já sei que a posição é essa, 7.000 RPM, tá galera? É, no motor, então um motor bem legal, 3 horas de carga para 3 horas de uso também, tá? E aqui já está mostrando que ela é bivolt, tá? Pode ficar tranquilo e trabalha na nossa oscilação de potência também, tá galera? Aqui os pentes acompanhando a máquina, que eu vou fazer a abertura e já mostro aí para vocês, tá? Então vamos lá abrir, realmente a caixa da Medishow é algo incrível, tá? Qualidade show de bola, que eles realmente capricham, pessoal. E também, mais uma informação aqui na caixa que é bem legal, aquela informação de ruído, que ela é uma máquina bem silenciosa. Eu já dei aquela coladinha que eu já dei uma espiada, não aguentei abrir a caixa e dei uma espiadinha. Não trabalhei ainda, mas já espiei a máquina, tá galera? E aqui também não tem aquela tecnologia de não aquecimento de lâmina, que é a mesma tecnologia que tem na lâmina da JRL. E aqui eu já vou mostrar isso aí pra vocês também, cara. Então vamos começar aqui o nosso unboxing, ela vem bem apresentável. Aqui vem um papelzinho manteiga em cima também, com a logo da Medishow, muito bonita. Aqui está a nossa máquina, que é a minha, graças a Deus, estava até falando com o Bruno agora. Ele estava começando antes de eu gravar. Nosso parceiro lá da Nova Zelândia, galera, se inscreve lá no canal dele também. Canal show de bola, é bastante novidade. E máquinas que também, que eu não consigo trazer aqui para o canal, ele consegue trazer lá para a Nova Zelândia também. A minha veio com a logo, né, já veio com essa logo aqui. E a dele, ele comprou na pré-venda mesmo, a máquina estava quentíssima. E veio toda preta, tá? Vem sem a logo, a logo não, esse todo emblema da Medishow, essa escrita aqui chinesa em cima. E algumas escritas aqui embaixo também, Medishow e produzido na China, né? Então, sem muita enrolação, vamos aqui para o nosso manual, que eu acredito que esteja em chinês, tá? Manual em chinês. Todo em chinês, não vem em português.
acompanha o cabo de carregamento. Essa máquina não tem potência, tá, galera? Então ela tá com um preço bem legal, tá? Pelo que realmente essa máquina tá entregando ali, que eu já dei as piadas, como falei pra vocês, o preço dela é imbatível, tá? É uma das máquinas, na minha opinião, mais interessante lá na China no momento, tá? Cabinho USB, galera, é um lado USB tradicional, esse lado aqui o padrão da JRL, o padrão da Medishow e da Pop Barba, que a gente já tá acostumado também, tá? Esse modelinho a alfândega não tirou, ainda bem, né? Eles também na China mandaram um óleo lubrificante também, com a quantidade bem legal, tá, galera? Realmente bem cheinho aí, ó. Eles não economizaram no óleo, não. Aqui embaixo do óleo vem o nosso pincelzinho de limpeza, tá? Pra fazer a higienização e a limpeza da máquina de vocês também. E aqui acompanha os pentes, tá, galera? É, acompanha 5 pentes, é isso mesmo, galera? Deixa eu até contar aqui que eu achava que era menos, tá? Acompanha 1, 2, 3, 4, 5, acompanha 6 pentes, tá, pessoal? Realmente um kit bem legal. Vou pedir pro nosso editor dar aquela aceleradinha aí, só pra gente separar os pentes aqui, galera. Então, galera, pente já posicionado. Só para dar um breve recado para vocês, vai ter vídeo também desse modelinho da VGR, tá? VGR 657, vai ter vídeo para vocês, unboxing e review também aqui no nosso canal, galera. Máquina incrível também. Então vamos dar continuidade aqui no nosso vídeo, galera. Acompanha 6 pentes, tá? Um kit bem legal e bem interessante, tá? Acompanha do pente meio ao pente 4, né? Então pente meio, pente 1, pente 1,5, pente 2, 3 e 4, com a qualidade excelente, tá, galera? Aquele pente bem flexível. E o mesmo pente que vem na JRL, tá, pessoal? Ó, aquele mesmo pente, bem molengão, que eu fiz o vídeo lá e mostrei pra vocês, são os mesmos pentes que vem na nossa JRL. Então, essa é mais um indício que a gente está se tratando, pelo menos, da mesma tecnologia de motor, bateria, né, e lâmina, que apresenta nessa máquina aqui e nas outras versões da Medishow, né? Vamos lá pro que interessa, que é a nossa máquina. Já vem com esse protetor de lâmina bem legal, tá? Já vou adiantar aqui pra vocês. Deixa eu só jogar ele de lado pra não atrapalhar. E essa máquina realmente, cara, me surpreendeu, tá? Qualidade de construção, pessoal, eu fiquei espantado, tá? Máquina de plástico, tá? Ela é um material semelhante ao metal, que vem a alcinha para pendurar a máquina. Realmente é uma qualidade bem legal, cara. Olha isso daqui, o plástico, um plástico bem pintado, uma coisa bem acabada. E assim, o que eu achei bem interessante, eu até conversando com o nosso amigo Bruno ali, falando para vocês de novo, que esse pintado aqui, ele é por baixo dessa parte de plástico, então não vai vir a descascar, tá? Acho que dá para ver. Como se fosse fosse uma resina por cima, uma coisa resinada, né, para proteger a escrita e deixar esse acabamento bem mais durável, né? Então dá para ver que é uma máquina que eles realmente pensaram na qualidade e na longevidade da máquina também, tá, galera? Achei bem legal esse projeto, bem bonito. Lâmina Medishow tradicional que a gente tá acostumado, lâmina taper, tá, pessoal? Deixa eu focar aí para vocês. Mesma lâmina da JRL, tá? Tanto a de baixo quanto a de cima, mesma lâmina, mesma espessura. Lâmina de cerâmica original, tá? Que é a mesma lâmina que eu trabalho na minha Master Clip aqui também, que eu fiz a troca. Então a mesma lâmina da nossa JRL aí, mesma lâmina da Pop Barber P700, se não me engano, P800, desculpa. E a mesma lâmina da nossa Medishow M5 também. Pessoal, um design dela parecido, né? Lembra um pouquinho, não é igual, mas aquele design mais quadrado da nossa Master Cordless da Andes, né? Aquela versão da Fade Master sem fio. Realmente uma máquina muito legal, galera. Alavanca de 5 posições, eu acredito. Posição 1, 2, 3, 4, 5 posições, tá? Abertura de lâmina enorme, tá? Como dá pra ver. É muito grande, né? Deixa eu ligar a máquina aqui pra gente dar uma olhadinha. Como dá pra ver, olha só a abertura de lâmina dela. Abertura enorme. Para uma lâmina taper mesmo, isso aqui pode jogar um pente meio alto, que provavelmente vai dar segmento ou degradê de tão alto que esse zero alto aqui, tá, galera? Vamos lá para o nosso botão de liga e desliga, que é um botão como se fosse um touch, né? Não é touch screen, mas ele lembra, né? Ele não tem um botão físico bem saltado para fora. A gente aperta, ele acende um LEDzinho aqui, como dá para ver, né? LEDzinho branco. Depois ele vai vir apagar. Agora apertou, ele vai acender. Bem posicionado, vocês vão trabalhar com a mão lá em cima, não vão vir a bater no botão, tá? Realmente fiquei espantado com a qualidade de produção dessa máquina aqui, galera. Aqui na parte de baixo, mais algumas especificações, tá? Aqui tá marcando que ela é 7 watts, tá, pessoal? Deixa eu ver se vai pegar ali, ó. Tá marcando que é 7 watts, né? Não 6 watts e meio, como vem escrito na caixa. 3 horas de carga para 3 horas de uso contínuo, né? O modelinho M10+, da Medishow. Agora, como de praxe nos nossos unboxings, né, vou lubrificar ela, deixar brunir 5 minutinhos no máximo, tá, pessoal?
Já vamos pro nosso teste de RPM também, ver o que a nossa MediShow M10 Mais vai dar na lâmina, tá? Lembrando que é um motor de 7.000 RPM segundo o nosso fabricante. Então, pessoal, aproveitando que a máquina não veio com aquele zero que eu gosto de trabalhar, que é um zero um pouquinho mais regulado, tá? Ela veio com zero normal, mas eu gosto mais reguladinho um pouquinho. Já vou fazer a regular. Já vou alertar vocês que o parafuso veio bem apertado, tá, galera? Vou ter que usar o auxílio de uma parafusadeira para vir afrouxar. Pelo menos eu não consegui. É para não ter esse perigo de espanar o parafuso, né? Eu vou usar a parafusadeira aqui. Vamos lá tentar afrouxar esse parafuso aí. Essa embreagem aqui não deu. Vamos botar um pouquinho para frente. Vamos lá. Já soltou, galera. Usei a embreagem no 8 aqui, tá? Pra não abrir muito ali, não. Vamos só pra dar uma reguladinha e já deixar a máquina prontinha pra uso também pra amanhã, né? Já chegar já trabalhando com ela. Então aqui já afrouxou a nossa lâmina. Vou fazer a regulagem, em seguida já faço o teste de RPM pra vocês. Então agora a máquina pronta. Já dei uma lubrificadinha de leve. Deixei aquela brunhadinha ali de 5 minutinhos pra gente fazer o nosso teste de RPM aqui, tá? Lembrando que essa máquina, ela tem a mesma lâmina da MediShow, tá? Como eu falei pra vocês, e a mesma lâmina da JRL, tá? Aqueles frisos ali na lâmina inferior, tá, galera? Como dá pra ver, né? Ajuda na refrigeração da máquina, né? Ajuda a ficar um pouquinho de óleo ali, diminuir o contato também de metal com a cerâmica, né? Isso ajuda também na refrigeração da lâmina, pessoal. Muito importante essa tecnologia dessa lâmina aqui. Então vamos lá pro nosso teste de RPM da nossa MediShow M10. Pessoal, já é o suficiente, máquina com 6.564 RPM, tá? Um RPM muito, mas muito bom, tá? Realmente muito interessante. E assim, o que é interessante, galera, ela entrega essa potência toda. É uma máquina bem silenciosa, tá? Muito silenciosa. Essa tecnologia aqui é muito interessante, né? Que é o mesmo padrão que é usado na nossa JRL que a gente está acostumado. Mesmo som, mesmo ruído, tá? Eu posso afirmar para vocês que a JRL foi a última máquina que eu testei aqui. Então, é o mesmo ruído sim, tá, galera? O mesmo ruído. Máquinas praticamente iguais no quesito som, lâminas, na alavanca também. E pessoal, até afrouxei para conferir, tá? Esse parafuso aqui também é a mesma alavanca da JRL, Pop Barbie e MediShow, tá? Ele tem uma mola bem atrás do parafuso ali, ó. O da JRL eu abri, e eu só abri para conferir aqui para mostrar para vocês também. Mais uma peça igual a JRL. Então, pessoal, minhas considerações finais da máquina. Gostei bastante do produto, tá? Primeira impressão muito, mas muito positiva. Quem tiver interesse, vai ficar o link de compra para vocês na descrição aí, né? Tem o nosso parceiro do canal Betão dos Rank, tem algumas disponível aqui no Brasil, né? Então corre lá, que é pouquíssimas unidades que ele tem disponível. E vai ficar o link para vocês também lá do AliExpress, para quem realmente tiver interesse em comprar essa máquina lá de fora, né? Lembrando que ela tem um valor um pouquinho acima, tomem cuidado, que vocês podem ser taxados. A chance é pequena, mas ainda existe, tá, galera? Essa é a realidade aí de hoje, importações lá da China. Aquele kit da Pop, aquele preto, eu paguei R$315 de taxa para vocês terem noção, tá? Não é normal ser taxado da China, não é normal, tá? Mas pelo valor que eu paguei na máquina, R$1.300, agora ela está até abaixo, tá, pessoal? Eu fui taxado quando ela chegou aqui no Brasil. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Realmente espero que vocês tenham gostado do vídeo. Lembrando que daqui a uns 15 dias eu faço o review completinho lá para vocês, né? Passo pontos positivos e pontos negativos da nossa máquina aqui. Mas de primeira impressão, muito positiva. Link de compra lá do AliExpress na descrição aí para vocês. Galera, o vídeo foi esse. Não esquece de se inscrever no nosso canal, que é muito importante. Ative o sininho também e deixe sugestões de novas máquinas para a gente trazer aqui no nosso canal, né, galera? Então, valeu, um abraço e até o próximo vídeo.